Olha nós mais uma vez aí, canal Clandestino Channel. Tamo junto, caralho. É nós aí com mais um episódio da novela pra macho. Tamo aqui na cidadezinha de Southend-on-Sea. Southend, de novo, né? Tamo aqui de novo, Southend. Southend. Ou Southend. Bom, neste lugar, como sempre, levando aquele ferro básico aí no traseiro, ferro comprido, um ferro comprido, direção aí a mais um descarregamento, é moleque. Chega lá, nós solta a carreta, pega o cavalo e vamos embora pra casa. Hoje é um dia mais que top, galera, um dia maravilhoso, um dia perfeito, chuvoso, nuviado. Hoje é um dia top, velho, hoje é um dia top. É um dia que ontem eu acabei tarde, né? Aí tive que sair mais tarde hoje. Chego lá no primeiro descarrego lá na cidade de Peterborough. Não tinha, ou melhor, fiquei agarrado lá das 7 da manhã até 1 hora da tarde. Outro prancheiro. Esse cara tava lá em cima comigo também, ó. Esse passou aí agora. Bom, esse tempo todo lá esperando pra descarregar aquele ferrinho básico. Aí eu tinha que vir carregar aqui nesse lugar aqui e tô levando lá pra aquela. Lá pro F Brasil, né? Oh, meu Deus do céu! Vamos voltar lá naquela muquiça lá. Concessionária da Kia, Mazda, Kia, Ford, tudo junto ali, ó. Tudo junto, ó. Junto e misturado ali. Essas obras é uma merda. Só pra causar fila. Apesar que a fila não é por causa da obra, não. Olha aí que boçanga. E a coisa boa era que hoje o pessoal lá da empresa me liga. Bom dia. Good morning. Como é que você tá? O que eu fiz? Eu perguntei logo, né? Eu começo assim, bom dia, que eu sabe que bom dia assim, bem tranquilo, né? Bom dia. Eu, bom dia. Ele, como é que você tá? Eu falei assim, o que eu aprontei? O que eu fiz de errado? Ele, nada. Nada. Nothing, mate, nothing, nothing, mate, nothing. Eu, alguma coisa eu fiz de errado, esse cara tá muito doce. Ou alguma coisa ele tá querendo. Aí ele, por acaso você lembra de ter fechado algum cruzamento? Meu bicho, é tanto cruzamento que eu passo durante o dia que se eu fechei algum, não tô lembrado não, velho. Ele é... Ele fez só assim, né? Eu falei assim, ah, chegou multa, né? Não, uma, duas. Puta merda. Aqueles cruzamentos, galera, que eu sempre mostro pra vocês aí, que tem as faixas quadriculadas, muitos deles tem uma câmera, né? Pá, bem em cima dele assim. E se você ficar ali em cima dele por mais de alguns segundos, né? Deve ter algum caboclo lá dentro do escritório lá que fica lá, né? Parou em cima da faixa, fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, multa! Multa! Toma multa, filho de uma égua! Deve ter um cara lá que trabalha desse jeito, né? Só pode. A bunda da carreta. Eu tinha passado o cruzamento, né? Igual tá aqui agora, né? Trânsito, tudo parado, tudo fodido, todo mundo arrebentado, todo mundo nervoso, né? Aquela coisa normal, aquela coisa básica, né? De Londres, né? Desse tipo aí. E nada, eu dei espaço na frente, né? Porque o foda de dirigir caminhão dentro de Londres é isso aí. Porque
O carro ele passa, né? Um pedacinho que sobra do lado de lá, ele vai lá e enfia lá, né? Caminhão você tem que calcular que você tem a carreta todinha pra trás ainda. E aquela carreta toda não pode ficar em cima daquelas faixas quadriculadas ali. E eu deixei os caras. E eu até lembro o lugar, né? Na hora que ele falou lá o nome do lugar, lá, Lilsham. Foi assim, ah, agora eu sei onde foi. Tô ligado onde foi a merda. Sinal vermelho. Sinal verde, sinal vermelho. E eu parado ali. Sinal verde, sinal vermelho, sinal verde, sinal vermelho. Quando começou que eu vi que dava o espaço pra mim entrar, né? E o meu tava verde. Só que é aquela, né? Você fica parado esperando dar o tempo dos carros, tipo assim, de aliviar o espaço que dá pra você entrar pra você não fechar o cruzamento. Só que no, naquilo que você tá parado, os carros pequenos que tá do seu lado, eles vão passando tudo. E vão enchendo lá. Tipo assim, o espaço que dá pra você ficar já não dá mais, porque os carros vão passando, vai entrando, vai passando, vai entrando, né? Teve uma hora que deu um espaço legal. Eu peguei e fui. Quando eu fui, passou uma van no pau, né? Pai, pum, entrou lá no buraco onde ia entrar. Pronto. Foi o que deu pra me fuder. Essa uma. A outra foi um pouquinho mais pra frente. Bom, total 300 e alguma coisa, né? 300 e algumas libras pra pagar. Eu perguntei lá se tinha ponto, ela falou que não tem ponto. É só multa mesmo. Mas são 300 libras jogadas no lixo, né? Se eu pegasse 300 libras, né? Fosse no banheiro, cagasse e limpasse com a nota de 100 a bunda, era mais, dava mais satisfação, né? Primeiro assim, pô, limpei o toba com a nota de 100 conto. Isso sim que é um toba privilegiado, né? Dar dinheiro de multa é o pior dinheiro, é o dinheiro mais mal gasto que existe, né? Mas, como se diz, acontece. Aí é que eu falo, adianta xingar? Adianta, você xinga pra caralho, velho, mas xinguei pra porra hoje, nossa senhora, mas xinguei pra caralho. Mas não adianta. Então, se você xinga, você tira aquela mágoa, aquele ódio que você tem contra o governo, aquela vontade de mandar explodir tudo, aquela vontade de pegar uma metralhadora e sair metralhando todo mundo, seus corno, eu tomei uma multa porque vocês estão tudo parado aí, porque todo mundo quer pegar carro pra sair, ah! Mas não adianta nada, cara. Se fudeu. Ó. Toma na Tobia! Se ferrou. Agora é pagar, né? Mas não por isso a gente deixa de ser feliz, né? Acontece. O importante é não matar ninguém. O resto é tudo relevável. O resto a gente vai relevando, a gente vai indo, a gente vai tocando. Vamos tocando, meu povo, vamos tocando. Que não adianta nada ficar nervoso. E eu saí voado lá desse cliente lá. Agora, né? Uma pra evitar essa fila aqui. Mas não essa. Tem outro pedacinho lá que leva lá pra aquele fudido Brasil lá. É, que ali vira uma fila desgramada ali também, ali vira uma fila infernal indo pra eles lá, né? Porque vai dando 5 horas, já tô quase no limite já, né? Já deveria estar lá naquela estradinha descendo já, porque depois vai dando umas 5 horas da tarde, pronto, fudeu, meu amigo. Já até aprendi os horários aqui já. Hoje é um dia daqueles que nós iremos acabar tarde. Sem choro e sem chance. Se aqueles viados lá hoje de manhã tivessem descarregado rápido, mas bem rápido, hora dessa eu já tava lá em casa, lá de boa, com as pernas pra cima, tomando aquela breja. Mas como aqueles viados lá não descarregaram rápido, a
Agora eu vou ter que enfrentar um congestionamento daqui até lá no pé do monte lá de casa. Por causa do horário, velho. Por causa do horário. Uma hora aqui quer dizer muito. Por questão de uma hora só, às vezes até menos. Fode com o dia da pessoa. Aí por causa de uma horinha que você perde algum canto, aí no final do dia você perde por causa daquela hora lá, né? No final do dia você vai somar lá, você ficou, perdeu 3 horas do seu tempo. Aí é fila, aí é isso, aí é aquilo. É complicado, velho, é complicado. Aí essas faixinhas aí de bosta. Eu tenho um conhecido lá na Itália. Vou contar a história desse caboclo pra vocês verem que o cara é louco. Esse cara é doido. Pensa num caboclo doido. Cara, que esse cara que não reza, né? Que esse cara que é meio... cara é doido da cabeça. A gente tava indo pra... de Florença pra Pisa. No verão, né? Tomar banho de praia e tudo mais, né? E nessa rodovia que tem, que sai de Florença, vai até Pisa. Onde tem as praias. A praia mais perto, né? Tem uma rodoviazinha lá, é uma superestrada, chama de superestrada, né? É pequenininha assim, duas faixas pra cada lado. Só que ela é cheia de radar. E nós indo de boa. E esse cara, ele mexe com... Ele faz reparação de para-brisa, vidro, faz aqueles negócios de... como é que chama, gente? É o que chama de double glaze. Duplo vidro, né? Tem um vidro que tem um gás, né? Tipo assim, trabalha com esses negócios. Então, tipo assim, o cara, questão de vidro, ele conhece tudo. E nós indo de boa pra essa praia, ele pega um radarzinho e passa, né? Puta! E o cara tava no pau, ó. Ele tinha esquecido lá do radar, porque ele conhece o lugar, né? E ele esqueceu daquele radar lá e passou no gás, velho. Passou que tomou só aquele flash. Foi na praia e tudo mais, o dia eu tô de boa e esse cara com essa multa na cabeça, né? Puta merda, vai dar multa, vai dar merda esse negócio, eu não posso perder ponto na carteira, porque isso que é aquilo, não sei mais o que lá, não sei mais o que lá. Dentro do carro desse caboclinho, ele tem os material que ele usa pra trabalhar, coisa pra cortar vidro, coisa... tipo assim, os tem que ele precisa pra trabalhar. Esse cara voltou lá nesse radar, é uma caixa que fica pregada lá no chão, né? E tem um vidro, né? Geralmente lá na Itália os caras vão lá com uma latinha de spray e tampa o vidro lá com a... Onde fica a câmera ali, né? Esse cara não, esse cara fez diferente, porque ali já, como ele já tinha tomado a multa já tava na máquina. O que esse caboclo? Olha só a doideira do cara. Ele parou num posto de gasolina, comprou lá acho que uns 4 litros de gasolina, pôs numa garrafa, né? Voltou lá de noite, já tava de noitinha. Quebrou o vidro, conseguiu quebrar o vidro, que aquele trem é grosso, é grosso pra caramba, mas tipo assim, como o cara sabe das técnicas e tudo mais, ele conseguiu quebrar aquele vidrinho que tem lá, que é um plástico, é um trem grosso assim, né? Eu sei que ele conseguiu fazer um buraco pra passar lá pra dentro. Encheu aquele trem de gasolina, aquelas garrafas de gasolina que ele tinha lá e meteu fogo na máquina, velho. Quando ele falou, a gente não acreditou. Falou assim, eu meti fogo naquela merda, velho. Queimei tudo, queimei aquela porra. Aquelas máquinas lá é cara pra caralho, dizendo o governo que é caríssima, né? O governo geralmente coloca lá o custo pra comprar a máquina, que ela é muito cara. Eu no outro dia, na segunda-feira que eu tava indo trabalhar, eu passava sempre ali naquele pedaço ali, né? E eu sabia qual que era a maquinazinha que tinha fotografado ele, né? Aí eu parei, que tinha tipo um acostamentozinho, né? Eu pensei, eu vou descer só pra ir lá olhar, cara. E o cara meteu fogo no trem mesmo, velho. Queimou tudo. A caixa ficou pretinha, né? E dentro não sobrou nada. Queimou completamente. A máquina fotográfica, a máquina que tinha tudo, queimou tudo. Sobrou nada lá dentro. O desespero do homem pra não tomar uma multa, hein? Pensa. Eu, bicho, se a polícia te pegar, você tá ferrado, velho. Ele falou assim, rapaz, ferrado eu já tô de todo jeito, moço. Quando o policial for lá dentro tirar a memória lá da câmera e for ver a foto, eu tô fudido. Se eles me pegarem metendo fogo naquele trem, eu tô fudido. Então fudido por fudido, eu queimo aquela porra. E queimou mesmo. Queimou ela todinha.
É os doidão da vida, velho. Só tem nego doido. Que é nóis, cambada. Pô, 15 mil de vídeo, hein. É nóis. Galera, tamo aí contando piada, contando histórias. Histórias da gente. Vamos que vamos. Você que não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixa aquele like violento. Compartilha aí o vídeo com os amigos de vocês. É nóis forever. Vou ficando por aqui. Aquele beijo na bunda. Até a próxima e fui, cambada.